esse lado, Xuxa? Ah, porque... Por que não vamos pro outro lado? Por quê? Porque o caminho... Ai, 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 ai! Será que vai demorar muito? Nossa, você só sabe falar por quê, por quê, por quê? Porque dois em inglês é two. Porque o céu é azul. Por quê? Quantos peixinhos tem no mar? Porque a vaquinha faz mu. Se você quer aprender, pode perguntar. Use a palavra por quê, por quê, por quê, por quê, por quê. Tem estrelas lá no céu. Por quê? Porque elas brilham sem parar. Cachorro faz au au. Quantas gotinhas tem no mar? Porque o pato faz quá quá. Se você quer aprender, pode perguntar. Por quê? Use a palavra por quê, por quê, por quê, por quê, por quê. Tem estrelas lá no céu. Porque elas brilham.